é João Salgado, seja bem-vindo a mais um vídeo e desta vez uma série de vídeos sobre mentalidade. Eu chamei esta série de mentalidade digital. Porquê mentalidade digital? Porque não adianta você começar um negócio digital, um negócio na internet, um produto digital ou até mesmo promovendo produtos de outras pessoas neste mercado se você não tiver com a sua mente preparada para o que vai vir pela frente. Durante muitos anos, eu não estou aqui há pouco tempo neste negócio, já há cerca de 10 anos que ando a fazendo produtos digitais e promovendo produtos de outras pessoas, como afiliado, e eu no início, realmente, eu não ligava muito para esta parte da mente. Mas o que é certo é que se você não estiver preparado mentalmente para o que está a vir pela frente, você não consegue aguentar, você não consegue ter sucesso neste mercado, não adianta. A mentalidade não é só ser positivo, tá? Eu vou explicar aqui várias fases, o que é que você realmente tem que fazer com a sua mente para adequar ela a este mercado. Mas não é só chegar aqui, como eu estava falando, e pensar positivo, que as coisas vão acontecer. Não é bem assim. Mas você tem que saber a realidade, tem que saber o que é realmente isto do mercado digital. Muita gente pode pintar para você um desenho diferente daquilo que é, mas não adianta, você ter que pensar conscientemente naquilo que tem pela sua frente e preparar o seu subconsciente para que tome decisões realmente corretas e acertadas e não desista deste negócio, ok? Eu sei que você que me está vendo este vídeo pode até, de repente, nem me conhecer. Eu falei que me chamava João Salgado e chamo, e eu vou já me apresentar mais para a frente, mas quero começar então a falar um pouco sobre o que é essa parte do consciente e do subconsciente. No nosso cérebro nós temos a parte consciente, como eu falei, e a parte subconsciente. Tudo o que está na parte subconsciente é interpretado pelo cérebro como um comando. Esse comando pode nos prejudicar ou ajudar, pois o cérebro não sabe ainda como interpretar isso. Se acreditamos em algo, vamos lá e fazemos. Se temos alguma dúvida, simplesmente paramos e não fazemos. Essas crenças são adquiridas ao longo da nossa existência. Tá? E elas são adquiridas na nossa mente ao longo do tempo e formam uma espécie de padrões ou modelos mentais, a chamada mentalidade ou mindset em inglês. Você já deve ter ouvido falar na palavra mindset. Mindset, mentalidade. Mindset é a coisa principal quando falamos de sucesso. Não importa se o sucesso é na carreira, na sua carreira, na escola, no trabalho. Tudo tem a ver com o mindset. Essa é a realidade. O processo aqui é tentar nos libertar conscientemente das nossas crenças negativas que estão já presentes como modelos mentais no nosso subconsciente e criarmos modelos mentais adequados a este novo mundo digital, como eu estava falando. Por exemplo, você que está aqui assistindo este vídeo, o que é que está impedindo você de ter sucesso nos negócios digitais? Eu vou até aqui parar por um minuto que seja para você escrever em poucas palavras aqui nos comentários o que é que está impedindo você de ter sucesso. Será a falta de competência, a falta de tempo, a falta de dinheiro, a falta de imaginação, não ter um mentor, alguém que lhe ajude, você não acredita que dê certo? E tente explicar aqui nos comentários por poucas palavras aquilo que está impedindo você realmente ter sucesso. Como eu falei, muitos aqui ainda não me conhecem, eu sei, estão até talvez com receio de escrever, enfim, aqui um estranho pedindo para escrever nos comentários, eu já me vou apresentar em seguida, mas entenda até isto como um teste inicial à sua mentalidade atual, para você ver como é que está a sua mente neste momento. Se você aceita de forma positiva aquilo que eu estou pedindo para você escrever, ou se você simplesmente está já criando na sua mente ideias negativas a meu respeito. Escreva aqui nos comentários aquilo que está impedindo você de ter sucesso, pois isso vai ajudar-me a fazer o quê? Os próximos vídeos com respostas a que todos vocês precisam ter neste momento para assim ajudar a mudar a vossa mentalidade, ok? Então, já escreveram alguma coisa aí nos comentários? Querem que eu aguarde mais um pouco? Escreva lá o que é que está impedindo você de ter sucesso.